Alessandro driblou Bruno Thiago de novo. Que jogada do Neymar! Que gol é esse? Para tudo! Para aplaudir! Thank you.
esquerdo do Neymar, vai pro mano a mano com o Alisson, já passou, já tá dentro da grande área, fez o corte, pé esquerdo, lá vem a batida, mais um toque, golaço! Briga o Neymar, ganha o lance, tentou um balãozinho, foi pra dentro da área, vai pintar o golaço! Que bola! Chegou dentro da área, tentou Neymar, fez a fita, vem o goleiro por cobertura! Partido del encierre, hemos tenido un buen espectáculo, se escapa Neymar, va Neymar por el tercero, Neymar lo hace, Neymar, gol, gol. Neymar chega, driblou o zagueiro, puxou pro pé esquerdo, Neymar, Neymar, encara o Jaime, trouxe por dentro, abre espaço para bater pro gol, levou pra canhota, bateu pro gol. Olha o Neymar, arrumou, atenção, pé direito, bateu! Vai pra cima da marcação, deu uma gingada na frente do Maurício, conseguiu ficar na cara do gol! Ficou na cara, rolou pro Neymar, pode bater de primeira! Passou pro Neymar, pode até chutar! Gol! Rolou pra entrada da área, Neymar dominou, girou bonito, pé direito, a batida, golaço! Preferiu olhar, tocou pro Neymar, prendeu, bateu, golaço! Pro Neymar, posição legal, Neymar pintou mais um, pedalou, que golaço! Gol! Vai partir pra cima do marcador, ganhou o Neymar, do caçapa, outra finta, chegou na área, Neymar de pé direito! Pro Neymar, Neymar chega, driblou o zagueiro, puxou pro pé esquerdo, Neymar! Proclamação, Neymar, pintou, largou, pé da esquerda, prendeu, bateu! Puxou, lindo, forte, pé esquerdo, golaço! Fica na área afastando, a bola volta pro Neymar no campo, é gol! Gol!